o Juninho. É lateral pela direita, número 2. Os dois zagueiros, Léo Gregório e Lucas Santana. E na esquerda, o Gabriel Henrique. Começamos com o Botafogo. O Botafogo de Peterson, goleiro, número 1, Juninho. O lateral pela direita, número 2. Os dois zagueiros, Léo Gregório e Lucas Santana. Bruno, Gabriel Luiz, ficou com a sobra, já invadiu a área, conseguiu cruzamento, a bola para a área, o gol! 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 Léo Gregório abre o placar aqui no estádio Santa Cruz. O Botafogo abre o placar com esse belo gol do zagueiro Léo Gregório. Léo Gregório aparecendo como elemento surpresa após cruzamento de Mikael. Ele pega de primeira na bola e marca um bonito gol para o tricolor, jogando no CT Manuel Leão. Mais uma vez para você conferir a bela jogada e a velocidade de Léo Gregório, que superou a marcação e bateu de primeira no cantinho, sem chance de defesa, para o goleiro Renan, da equipe do Santos. Mexe na bola o time do Botafogo. Começando para você que curte Copa São Paulo. Botafogo e São Paulo. Léo Gregório. Lançou à frente, buscou na meia aqui o centroavante Kaique. Regino toma dele. Olha o lançamento, perigo. Vem a Ponte Preta, tentava. O Alisson sobe bem com ele. O zagueiro tira. Léo Gregório acertou o tempo da jogada. Enfiou na grande área. Matheus Santos na velocidade. Chegou nela, cruzou. Por baixo, tirou o zagueiro. É, o Gregório tirou. Vem, Thiaguinho. Luiz apitou. A bola fez a curva. O toque do zagueiro Léo Gregório salva o Botafogo. Vem Botafogo, vem Léo Gregório, número 3, zagueiro. Levantou na ponta, Gabriel Henrique.